サトルさん、お願いがあるんだけど、聞いてくれる？いいよ。何でも言ってくれ。私を、食べて。一日ついてワンツースリー！リズムが鳴れば、全身全霊で即興で駆け出せ！スタコラサスパで越えて行け！Vagabundo, você cozinha bem pra caralho, hein? Puta merda, que delícia! Caralho! Irishite, sensei! Mô, dame! Haco iri o jô-sama da mão, na. Nare nai uchi wa konna mon ka. Konna no? Hontou ni nareru n desu ka? I've become so numb, I can't feel you there. Become so tired. こっちおいで、怖くないよ。ほらほら。Eu tô cego! Tô cego dos olhos! Ué! Gostoso pra caralho! Fica quieto aí, senão eu te mato, hein? Fica quieto aí, senão eu te mato, viu, safado? Ah, que lindo, né? Eu gosto de cães, mas eu gosto mais de mulheres. もう一度歌ってくれないか？あの歌。いいよ。Tu diz que quem gosta de rua é índio, se liga que eu falo pra tu. Tu diz que quem gosta de rua é índio, se liga que eu falo pra tu. Índio gosta de comer xota, índio gosta de comer cu. Índio gosta de comer xota, índio gosta de comer cu. Vem perereca, vem perereca, vem perereca. Vem perereca, vem perereca. Come xota, vem perereca, come cu. Vem perereca, come xota, vem perereca, come cu.
どうして泣いてるの？いいや、パス。